Bom dia, galera. Estou com o Fernandinho aqui, um empresário de Itapoca aí. Neste momento tá só fazendo a sua ginástica. Aí, ó, é sucesso. Olha a bike do homem. Só quem tem ele aqui em Itapoca, aí, ó. É show, papai. Tamo junto e misturado. E 3.500, promoção. Esse é sucesso, viu aí, ó. Tamo junto e misturado. No coração de Itapoca. É show, papai. A bike é bonita, a bike, aí, ó. Quer não, quer não. É show, papai. Tamo junto e misturado, Fernandinho. Aqui não gasta gasolina não, viu, pai? Gasta não. E tá mais, hein? Depois que começou a andar nela, tá mais magro. É, tá aí, ó. Tá light, ó. Agora tá pra bater até uma bolinha. No 50ão, no 50ão. Alô. É show, papai. Tamo junto, misturado. Vamos relanchar um caldozinho ali, ó. É o Fernandinho. Vai tomar o caldozinho dele. Cuida, galera. É show, papai. Tamo junto, misturado.